Pagou. Acho que já tá na nevasca, já era, mano. Não, BX! Tá apagando! Tá apagando! O vento tá muito forte! O vento tá muito forte! BX, foi um prazer ficar do seu lado. Vai ser uma honra morrer do seu lado. Prazer, Sabe que você é meu amigo do peito, te considero pra caralho, BX. Você quer... Não, mas morreu por causa da doença, BX. Pronto, você morreu com o meu, você morreu com o meu soco. Vou ficar no foguinho aqui. Tem um lobo aí. Nossa, o lobo tá vindo ainda. O lobo vai comer essa carne, velho. Eu não quero que ele coma minha carne, velho. Tá ficando... Eu vou deitar na câmera. Ai, não, BX, não, não! Ai, tá no começo também.